Que elas vêm pra baile de comunidade. Já avisei pro Kevin Cres pra soltar couro de verdade. Que se for a minha ex, hoje tem baile da gaiola. Arrasta a pepeca no chão. Se envolveu com os cria certo e a sua catucadão. Se envolveu com os cria certo e a sua catucadão. Se envolveu com os cria certo e a sua catucadão. É fluiu, ritmo agressivo 150 fluiu, levando levadas que você nunca ouviu. Eu sou o Rio. Uma brisa na vibe do Kevin Cres, no tabuzão que te faz mexer. Seja no Lins, no PPG, pode começar a descer. Uma brisa na vibe do Kevin Cres, no tabuzão que te faz mexer. Seja no Lins, no PPG. Alô, oi tia. Viu? Deixa eu te perguntar. Você sabe onde o Jorge tá? Porque ele saiu ontem e não voltou mais. Pra me saber onde eu tenho que ir. Então, mano, eu não sei, tá ligado? Mas eu conheço um cara que tava dando dinheiro pro meu pai, tá ligado? Mas você sabe pelo menos aonde ele foi ontem? É estranha essa história. Se acontecer alguma coisa, a gente vai mostrar pra vocês e vai estar tudo gravado. Ninguém tá falando nada e a gente foi corajoso e vai mostrar pra vocês que estão gravando. Então é isso aí e acompanha o vídeo se você tá curioso como eu pra saber o que tem lá. Olha só, a gente tá entrando aqui agora. Bom, então a gente já tá aqui. Até onde eu sei que me passou, rapaz, era esse caminho que tava levando ao que tava acontecendo lá com as pessoas. É meio sombrio aqui. E o mato é bem fechado aqui mesmo. Muito fechado, olha só. Passou um bicho ali, não sei o que era. Um pouco estranho, dá um pouco de cagaço assim. Bom, já faz uns 10 minutos que eu tô andando, não encontrei nada. Ai caralho! Todos os dias nós deixamos de ir em lugares, fazer coisas ou usar roupas para que pessoas que não conhecemos e que não ligam para a gente pensarem nada sobre nós. A gente não vive para nós mesmos. Vivemos para os outros. Eu demorei, mas aprendi isso. Mas então o que é que tá fazendo isso? Há 10 anos atrás, tudo nessa cidade era normal. E eu trabalhava como repórter cinematográfico na Rede Record. Até que um dia a gente recebeu uma notícia e a gente foi o primeiro a chegar naquele lugar. Uma notícia de alguma coisa diferente na floresta aqui perto. Depois que a gente chegou lá, eu não sabia que aquilo ia mudar a minha vida. E a dessa cidade. A nossa cidade estava sendo visitada. Estava tudo diferente. O ambiente, as pessoas, tudo diferente. E depois que aquilo aconteceu, existia uma data limite para acontecer de novo, pois haveria uma vingança. E essa data limite completou 10 anos, que seria 10 anos após o acontecido. E isso aconteceu semana passada, que foi quando as pessoas foram encontradas. Como areias. Faz 10 minutos. Mano, eu já até queria ir embora, cara. Levei um susto. Olha aqui, tem uns sofás aqui, ó. Isso aqui tem uns sofás. Eu acho que tem alguma coisa a ver com o acidente. O nível de radiação nessa cidade aumentou mais que dos Estados Unidos inteiro existe nessa cidade. Tem outra aqui, ó. Colocou aqui há pouco tempo. Aqui tá ficando gelado, cara. Tá fazendo um barulho estranho. E o que está fazendo isso? Tô com medo. Tô com medo de ter alguma cobra, alguma coisa aqui também, mano. Ai, uma teia de aranha, tamanho da aranha. Mas eu acho que eu vou embora, que eu vou correr.
pra mim ir embora, porque eu não vou... Mano, o que é aquilo ali? O que é aquilo ali? Meu Deus do céu! Não é da nossa terra. Mas quem é que tá de volta? Aconteceu o que eu mais temia. O retorno do ET Bilu.